Vanderlei Barbosa Basso. Vando, você faz o que da vida? Trabalha com o quê? Ah, só ando, passeio, tô trabalhando com nada. Conhece a cidade? Totalmente. Você sabe que tem um festival de cinema aqui? Já ouvi falar. É? Só não sei onde que é. E o que é cinema pra você? O que você entende de cinema? Ah, é uma coisa bem viajada. Bem viajada? Bem viajada. Você pode entrar em outros mundos, outras realidades. Legal. A gente convida para o próximo Festival de Cinema de 23 a 27 de setembro ali na Musicarte. Tá bom?